Olá, pessoal do TV Interior. Hoje estamos aqui na quadra municipal de Cantagalo, onde está ocorrendo um evento RJ para Todos, anticorte de cabelo e outras coisas. Estamos aqui com o vereador Eurico. Eurico, o que você está achando desse evento? E conta um pouquinho para nós sobre isso tudo que está acontecendo aqui em Cantagalo. É um evento muito importante, né? A gente vendo o governo do estado vindo para o interior, promovendo essas ações, né? Devido a essa questão de pandemia, as pessoas não conseguiram tirar suas identidades, carteira de trabalho. Temos o Cine, que é o banco de empregos, eu acho que é muito importante, corte de cabelo. É um trabalho social mesmo, eu acho que eu considero muito importante, né, para que as pessoas tenham um fácil acesso, né, para poder colocar as suas documentações em dia. E para Cantagalo isso vai ser de grande valia, né? E nós, vereadores, abraçamos esse projeto junto com a Associação de Pastores e queremos agradecer ao governo do estado, né, por estar contemplando Cantagalo nessa grande ação. A gente já pode ver que o público já está chegando, vai ser um grande número de pessoas. Ficaremos até a 1 da tarde. Houve um previsto no início, mas acreditamos que as pessoas que virão sairão daqui bem satisfeitas com as suas regulamentações. E considero que, conforme eu já falei, a importância desse trabalho para as comunidades mais necessitadas, né? Eu acho que a gente tem que trabalhar em prol do coletivo, né? A gente não está aqui buscando o eu, a gente está buscando o coletivo, ajudar a comunidade, mostrar as informações, ensinar o caminho para que as pessoas possam se autovalorizarem, se evoluírem mesmo, né? Na busca do seu documento, na busca de trazer o seu currículo de trabalho, se cadastrar. O Cine também, eles encaminham para cursos, né? Eu acho que a capacitação, né, é muito importante para o desenvolvimento do indivíduo. E é isso aí, eu acho que estamos aí em busca de fazer um trabalho em prol de todos, né? Eu quero agradecer aí ao prefeito, né, pela oportunidade de ceder o espaço, né, nessa parceria com o governo do estado. Eu acho que toda parceria ela é muito importante, porque vai beneficiar realmente a quem precisa. Estamos aqui com a Roberta, superintendente do RJ para Todos. Roberta, me explica um pouquinho para a gente aí do que está acontecendo aqui na quadra, explica esse projeto aí que está sendo realizado em nossa cidade de Cantagalo. Sim, o RJ para Todos é um programa que o governador Cláudio Castro e o secretário de Estado Rodrigo Bacelar lançaram no mês de novembro. É para atender a população em situação de vulnerabilidade socioeconômica. Então, nós chegamos com os serviços do governo do Estado do Rio de Janeiro para fazer o melhor atendimento à população. Aqui hoje, em Cantagalo, nós temos isenção para a segunda via de documentos importantes, como RG, certidão de óbito, certidão de nascimento, habilitação para casamento. Temos também o Banco de Empregos do Cine, que é o maior banco de empregos do Brasil, junto com o pessoal da Secretaria de Trabalho, que também está tirando a carteira de trabalho digital. Temos saúde e bem-estar, com a Batalha dos Barbeiros Brasil, garantindo um corte bem bacana para a comunidade. Serviços de nutrição, oximetria, aferição de pressão arterial. Temos o pessoal do PROCON, Defesa do Consumidor, é aqui com o PROCON, garantindo os direitos do consumidor. Enfim, são uma gama de serviços para garantir essa emancipação cidadã da comunidade. Estamos aqui com a Lilian, hoje ela está aqui no balcão de emprego, né, para ver se consegue uma oportunidade aí, que os empregos hoje estão muito difíceis. Conta para nós aí, Lilian, qual a satisfação de estar aqui, né, na quadra municipal do Esporte Cantagalo, tentando aí uma nova vida de emprego, né? Eu achei muito legal quando eu soube dessa oportunidade, não só para mim, mas como muitos jovens que estão desempregados, e isso é muito legal, um emprego de carteira assinada. Aí eu vim tentar uma chance, né? Você está muito tempo desempregada?
de carteira assinada, sim, 2 anos sem carteira assinada, mas eu sempre trabalhei. Eu sou cuidadora, então eu sempre trabalhei o final de semana. Mas nada que melhor que trabalhar em carteira assinada, né? Matheus, aí, qual é a sua satisfação de estar aqui em Cantagalo, na quadra, aí, com esse evento maravilhoso, ajudando essa população aqui carente de Cantagalo? Primeiramente, gostaria de deixar um bom dia a todos, especialmente a vocês da TV Interior, agradecer pela presença aqui. É muito importante ter esse evento RJ para Todos, né? Aqui no nosso município, porque está trazendo uma oportunidade para os munícipes deles procurarem um banco de emprego do Cine, medir sua pressão arterial, tirar a segunda via de RG, da identidade, né, no caso. Enfim, é uma ação social e eu tenho que agradecer muito aqui a Associação de Pastores de Cantagalo, também a Prefeitura Municipal de Cantagalo, por ter cedido o espaço da quadra esportiva, e também ao secretário de Governo do Estado, a todo o Governo do Estado do Rio de Janeiro, para a gente, enquanto vereador, estar aqui representando, estar fazendo esse meio de campo, juntamente com o Executivo, a população, a Associação de Pastores, é muito importante, e esse é um evento que só beneficia a nossa cidade. Então, gostaria aqui de agradecer a todos, espero que daqui saia muitas oportunidades para todos os munícipes. Muito obrigado aí, espero que o ano que vem, agora para 2022, esteja acontecendo muitas coisas maravilhosas aqui na cidade de Cantagalo, depois dessa pandemia que esteve aqui na nossa região. Com certeza, é um período que nós estamos vencendo aos poucos, e aos poucos também estamos retomando os eventos que a gente sabe que é importante, tanto na questão social, na área do turismo, na área da cultura. A gente está sempre dialogando em prol do desenvolvimento do município, em prol da população. Estamos aqui com a vereadora Aline, né, Aline? Boa tarde para você, já um bom dia ainda, não sei, né? Mas o que você está achando desse evento, participando desse evento, a coordenação RJ para Todos, né? Entre carteira digital para as pessoas aí que não necessitadas, né? Pessoas carentes. O que está você achando dessa programação aqui em Cantagalo? Boa tarde a todos. Então, esse evento é de extrema importância, né? Existem pessoas que não têm um documento porque não têm, né? Condição de tirar a segunda via, porque tem que pagar uma taxa, para casar também é uma taxa um pouquinho alta. Então, assim, é para todo mundo se regularizar. Hoje em dia é muito importante você ter documento. Hoje em dia não sempre, né? Então, assim, é um evento muito bom. Eu esperava realmente esse público todo, está bem cheio. E ainda dá tempo de quem quiser vir. Porque é muito importante, além de ter cabelo e design de sobrancelha, para quem quer e não tem condição de pagar, é muito importante. Eu queria agradecer aqui o governo do estado, em geral, ao prefeito Guga, né, por ter disponibilizado o espaço, e a população que acatou esse programa, esse projeto, e veio ajudar e ser ajudado, né? Estamos aqui agora com o pastor Levi, que é um dos coordenadores desse projeto RJ para Todos. Pastor, como foi essa ideia de organizar esse projeto aqui em Cantagalo? Marquinhos, tudo bem? Tudo bem aos telespectadores? Então, foi uma ideia que surgiu. A Secretaria de Governo está passando para todas as cidades do nosso estado um projeto para dar um choque de gestão, para levar atendimento à população, ajudar a empregar pessoas, a levar as pessoas para... coisas que são úteis, né? Importante, PROCON, governo, saúde, tudo isso está à disposição do povo. E a gente está vendo isso acontecer nas cidades maiores. Nós lutamos, fomos à Secretaria de Governo, aí o secretário, o senhor Rodrigo Bacelar, nosso querido, para quem eu mando até um abraço, enviou para a gente aqui toda essa equipe que vocês estão vendo e está sendo muito bom. A gente quer trazer desenvolvimento para a cidade, atendimento a todo mundo aí. Isso é organizado pela Associação de Pastores. Sim. Toda a estrutura aqui do local foi trazida pela Associação de Pastores, na pessoa do nosso presidente, pastor Alexandre. Ele deu a estrutura aqui, a Secretaria de Governo deu a estrutura que veio da capital e a gente conseguiu montar para atender a toda a população aqui. Fica o meu agradecimento ao pastor Alexandre e todos os pastores associados da APEC de Cantagalo. É isso aí, TV Interior, a sua segunda casa é aqui.